A Holcim, a segunda maior cimenteira mundial, quer reduzir os custos. A empresa suíça vai reestruturar a divisão europeia e tornar a produção mais eficaz para aumentar os lucros operativos em 1,5 mil milhões de francos suíços nos próximos dois anos. No segundo trimestre, os lucros surpreenderam, subiram 9% para 379 milhões de francos suíços, graças às vendas na Ásia, América Latina e Rússia. Mas os resultados são afetados pela queda da procura na Europa e os elevados custos da energia e matérias-primas.